Com mais um vídeo aqui no canal. E nesse vídeo a gente vai fazer slime. A gente vai fazer com cola colorida azul. Vocês podem fazer de qualquer tipo. E a gente vai colocar só um pouco porque ela tufa. Então... E também tem que ser palito de picolé. Depois vocês mesmos. Pode ser em copo de plástico, em vasilha. Qualquer tipo. Mas a gente vai fazer em copo de plástico e palito. Picolé. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para receber todos os vídeos novos. E agora aqui eu vou mostrar uma série que a gente já tinha feito aqui, que deu bastante. Aqui, ó, essa aqui, ó, vai ficar tipo assim. Essa aqui a gente fez hoje mesmo. Rapidinho. Vou pegar uma coisinha aqui. Pegar um banquinho aqui pra mim, né? Porque demora. Pega lá um banquinho pra turma minha. Tá bom. Então a gente vai começar. Você coloca só um pouquinho de cola azul. Não, de sua preferência, cola. Essa aqui é um azul bem bonito. A gente vai colocar só um pouquinho porque ela tufa. Pronto, isso é suficiente. E já coloco no meu aqui. Pronto. Mesma quantidade aqui. Mais dois. Tem bem pouquinho cola. Mas tá bom, ok. E vocês nem precisam mexer se for de cola colorida. Agora quem for fazer da cola, que tem colante, tem cola branca e colante, aí tem que mexer. Então não vai fazer no caso. Agora a gente pega o ativador e coloca aqui. Vai demorar bastante. Coloca. A gente tá colocando assim. Porque você tem que colocar assim do outro, a gente tá fazendo assim. Você mexe bastante, ó. Pode pedir uma ajuda pro seu pai ou pra sua mãe, todo responsável que tem perto de você, porque demora muito. E pode até quebrar o palito, depois a gente tem aqui um pacotinho de palito. Aí vocês vão ver aqui no vídeo que vai ter. A gente mexe. Rapidinho, vou ver se tá ficando bom o vídeo aqui. Tá ficando bom. Aí você mexe, depois você coloca de novo o ativador. Você tem que ficar toda hora colocando ativador. Vocês vão ver quantas vezes vai ter ativador nesse vídeo, aí vocês já colocam aí, porque a gente não sabe. Acho que ontem a gente arrumou slime, ontem a gente comprou. Mas eu acho que essa a gente fez aqui. A gente colocou o ativador umas 10 vezes. Dói bastante a mão. Eles têm que ficar dando uns pauzinhos, porque demora muito. E dói a mão, porque é o palito de madeira. A gente tá mexendo aqui. Eu vou mexer aqui um pouquinho com o meu irmão, que a mão dele tá cansada. Errinho, eu falei irmão, mas é meu amigo, que absurdo. Mexi um pouquinho. Depois que mexe assim, você mexe bastante, depois coloca de novo o ativador. A gente coloca um absurdo de ativador, porque sim, não sei porquê, a gente coloca. Mas tem uma textura assim, ó, mas essa não é a textura. Ó, vocês estão vendo aqui, ó, dá pra ver aqui no copo. Que tá só até aqui, ó. Aqui é que tá sujo mesmo. Tá só até aqui, ó, tá isso aqui. Vocês vão ver que quando a gente tiver no meio do vídeo vai estar aqui mais ou menos. E vocês vão ver, a gente fez slime hoje de manhã e ontem, que ficou grandão, que tufou muito. Rapidinho, galerinha, meu amigo aqui vai pausar, porque demora muito, vocês vão mexendo, colocando o ativador. Depois a gente já vai voltar com o slime quase pronto, então... Oi, pessoal, a gente voltou. Depois agora a gente voltou com 2 copos. Por quê? Já tá ficando dessa textura aqui. A gente colocou bastante vezes ativador, 6 vezes. É quando fica assim, 7 vezes. Aqui. Depois quando ficar nessa textura, você já coloca 2 copos, porque já vai ficando mais duro. E vai ficando mais duro, depois continua a mexer. E agora a gente não vai pausar o vídeo, a gente já vai mexer. Ó, 8ª vez que a gente vai colocar ativador aqui. Pronto. Tá tufando já, começando já. A gente vai mexer aqui que nem um flash. Mas demora muito, olha, mão, dói, misericórdia.
Dói. Você pode pedir uma ajuda para um adulto, você pode ajudar a fazer glande, usar uma espátula daquelas. Mas assim a gente tá usando isso porque a gente já tem esses materiais agora. E no final do mês, galerinha, a gente vai tentar fazer, se nosso pai deixar, é óbvio. A gente vai tentar juntar todas as cores e misturar e ver em qual cor dá. Óbvio que a gente usa só um pouco pra ver se vai dar certo. Porque um dia eu já testei usando todas as cores do arco-íris e deu marrom, então acho que eu não sei. Pode depender das cores. Você tem que trocar azul, amarelo e verde, as cores do Brasil. Tem mais ativador aqui. Ó, já tá tufando, ó. Tá na metade já do copo aqui, pra quem não tá vendo, pra gente tirar, ó, já tá aqui na metade já o copo. Tá aqui na metade já. Deixa eu dar a bolha aqui, tá aqui na metade já. Tô mexendo aqui. Tem que colocar muitas vezes ativador, galerinha. Muitas vezes. Quando você ativa o slime, mas quando você passa pela sua mão, quando a gente passar pela nossa mão, a gente vai pedir ajuda pro nosso pai para ajudar a gente a tirar. E você também tem que precisar de ajuda de um adulto, responsável do seu irmão, mais velho irmão. Alguém que possa ajudar. E também ajudar a bater. Ó, tá ficando, ó, já não cai mais tanto, olha. Sabem o que elas têm? Rapidinho. Oi pessoal, a gente voltou o vídeo aqui. Nosso pai tava ajudando a gente aqui. E quando começa a ficar, ó, olha a textura aqui, ó, a textura já tá colando, já tá grudando no copo. Já tá grudando no copo, ó, olha a textura. E quando começa a ficar duro de mexer, ficar duro de mexer, já tá quase pronto. Tá grudando no copo, olha a textura aqui, ó. Tá quase pronto. A gente vai pausar aqui o vídeo de novo, porque eu só queria falar isso pra vocês. A gente vai pausar o vídeo aqui. Aí depois a gente já vai voltar com a slime quase pronta e falar tudo que precisa... E falar o que precisa fazer pra slime ficar pronta. Então daqui a pouco a gente volta. Oi pessoal, eu já voltei aqui de novo pra falar uma coisa bem importante. Que isso aqui é quando a consistência está ficando pesada. E isso, a slime, se vocês deixarem, tipo, deixar cair na sua roupa, não vai ser tão fácil, tipo, você tentando tirar. Mas sai com água. Tipo, essa aqui, ó, essa cola aqui que a gente tá usando é a base d'água. Essa aqui é a base d'água, acho que é por isso que sai fácil. Esse ativador também, vocês usam muito ativador. Olha, lembra que eu falei pra vocês que tá bem aqui, agora tá aqui, ó. Olha aqui. Não sei se dá pra ver, mas já tá aqui na metade já. Já vai tufando a slime. Eu vou voltar aqui, eu vou pausar aqui. Aí se eu quiser falar mais alguma coisa pra vocês, eu volto. Por isso tem que comprar bastante ativador, tipo um desse aqui. Porque usa muito ativador. A gente usou acho que mais de 10 vezes ativador. Então eu já volto com o vídeo rapidinho. A gente já vai voltar com a slime quase pronta aqui na hora de tirar. Ó, o meu pai tava mexendo e quebrou o palito. Porque quando você começa a mexer muito, já começa a quebrar o palito. Então daqui a pouco a gente volta. Tchau. Não! Oi pessoal, a gente voltou o vídeo de novo com um pronto já. Olha, quando tá duro agora de mexer, mas já desgrudou do copo. Vocês lembram que quando eu mostrei já tava ainda grudando no copo, olha. Nosso pai vai ajudar a gente a tirar. E pra isso, pode vir pai. A gente vai tirar aqui, depois tem que colocar o ativador na mão. Depois nosso pai já vai colocar como se fosse lavar a mão. Depois nosso pai já vai colocar aqui a slime. Tem que passar o ativador em toda a mão. Rapidinho. É difícil. Então, a gente grudou tudo. Rapidinho. Deixa eu tirar com a minha outra mão. Agora do meu irmão. Pronto, minha já. Fica assim, ó. E se tá grudando, é porque é normal. Agora, quando já tá quase pronto, vocês têm que fazer uma bola.
Vocês tentam fazer tipo uma bola. Vocês vão fazer esses movimentos aqui pra fazer uma bola. Mas ela não tá indo pronta. E se não ficar pronto tão rápido, vocês vão colocando no ativador até ficar no ponto. Vocês podem fazer de qualquer cor, mas esse aqui é bem bonito também. Mas também demora bastante pra ficar pronto. A gente vai até o final do vídeo. Nesse vídeo a gente vai completar. Colocando mais um ativador. Assim, colocando ativador até ficar pronto. Aqui, ó, a minha tá quase, eu acho. Uma bolinha de pão. Uma massa de pão, quer dizer. Você vai tentar fazer uma bola, tipo uma massa de um pão. Mais essa bolinha. Olha o barulhinho. Aí estica bastante. Mais ativador de novo. Até agora a gente colocou 3 vezes ativador. 4. Quase pronto. Já não tá grudando tanto, mas continua grudando. Olha. Oi galerinha, a gente voltou o vídeo de novo aqui. Já tá quase pronto nosso slime. A gente pausou porque a gente ficou mexendo aqui porque demora muito. Vocês me colocando no ativador até ficar pronto o slime. Me colocando no ativador até ficar pronto. A minha tá quase, já não tá me grudando na minha mão. Só gruda um pouquinho. Se fosse sabão, dá pra fazer uma bola de sabão. Mas não pode, não dá porque é sabão. Cola. Uma bolinha. Uma bolinha, né? Tipo um plástico de bolha. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Nosso slime já ficou pronto aqui. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para receber todos os vídeos novos. Tchau!